Muito bem, o tema é importante porque tem havido uma nova onda de ateísmo no mundo. Então, esse tema é bastante importante e a dinâmica da aula vai ser basicamente, a primeira parte, nós entendermos a história do ateísmo, como é que o ateísmo foi se manifestando e se configurando no decorrer da história. E num segundo momento, momento final, a gente vai apresentar a resposta bíblica. Como é que nós podemos responder biblicamente ao ateísmo? Como a palavra já nos aponta, ateísmo, ela vem de um termo grego que é literalmente sem Deus. A partícula A, ela aponta para negação, né? E o teísmo vem basicamente de teos, grego, teos. Você observa algumas palavras em português que começam com teo, né? Teologia, o estudo de Deus, teonomia, a lei de Deus, e assim por diante. Então, ateísmo é sem Deus, as pessoas que não creem na existência de Deus. Essa é a ideia principal. Deu certo? Tá. Ateísmo é a negação da existência de Deus, divindades ou qualquer experiência sobrenatural. A palavra ateu tem origem no grego ateus, que é a mais teus, teos, né, que é Deus, ou seja, sem Deus. Introdutoriamente, a gente pode falar em dois tipos de ateísmo. Aqueles ateus práticos e os ateus teóricos. Eu cito aqui um autor, o Louis Berkhoff, na Teologia Sistemática, ele diz assim, há uma sequência de texto, né? Verdadeiros ateus, a saber, ateus práticos e ateus teóricos. O que seriam? Os primeiros, os práticos, são simplesmente pessoas não religiosas, pessoas que na vida prática não contam com Deus e vivem como se Deus não existisse. Os últimos, os teóricos, são em regra de um tipo mais intelectual e baseiam a sua negação num processo de raciocínio. Procuram provar que Deus não existe usando para este fim aquilo que lhes parece argumentos racionais conclusivos. Em vista da semen religionis implantada em todos os seres humanos pela criação do homem à imagem de Deus, é seguro admitir que ninguém nasce ateu. Em última análise, o ateísmo resulta do estado moral pervertido do homem e do seu desejo de fugir de Deus. Então note, é muito comum na teologia essa classificação, ateísmo prático. São as pessoas que até dizem que acreditam em Deus, mas vivem como se Deus não existisse. Na prática, elas são ateus. E os ateus teóricos são aqueles que eles são mais militantes, eles usam de argumentos racionais para tentar sustentar que Deus não existe. Esse texto aqui fala de semen religionis, ou semente da religião. É a ideia de que todo ser humano ele tem a semente da religião plantada no seu coração. É a ideia de que ninguém nasce ateu. Toda criança, todo ser humano tem no coração um sentimento de que existe um Deus. Mas aí, na corrupção do pecado e com ideias torpes sendo introduzidas, o indivíduo acaba negando a Deus. No final da aula eu vou falar um pouco sobre quais são as motivações que geralmente levam uma pessoa a se tornar ateísta. Vamos entrar na grande primeira parte, então, que é o ateísmo na história. A gente vai percorrer aqui a história, verificando quais foram os pontos de ateísmo. Eu começo lá atrás, no hinduísmo, século IV antes de Cristo. Então, dentro do hinduísmo antigo, algumas escolas eram ateístas. Entre as seis escolas da filosofia hindu, Sankhya e Mimamsa rejeitavam a idade de divindade. A escola denominada Carvaca também rejeitava qualquer noção de Deus. Na antiguidade, falando agora de gregos e romanos, na Grécia Antiga, repleta de deuses imaginários,
ateísmo era não crer em todos os deuses. No Império Romano, cristãos foram chamados de ateus pelos pagãos porque não criam nos seus deuses. Então, nessa época, havia tantos deuses para serem seguidos, deuses imaginários, que os cristãos que só criam num Deus, eles eram tidos como ateus. Percebe a ironia? Tá? Protágoras, cerca de 490 a 420 a.C., é conhecido por ter dito, quanto aos deuses, não tenho meios de saber se existem ou não, ou que forma têm. Então, Protágoras é considerado um ateu já naquela época. Gente, está dando microfonia, viu? Eu não sei quem está aí com o microfone. Tá. Os filósofos Diágoras, Demócrito, Pródico, Teodoro, Estratão de Lampsaco e Epicuro também eram ateus. Nosso objetivo é passar rápido por isso, né? A gente não vai ficar em um por um, mas só para destacar que desde a antiguidade você já teve esse tipo de pecado, a ideia de não crer em Deus. Na Idade Média, durante a Idade Média, o ateísmo, como entendemos hoje, era praticamente inexistente por causa do domínio da Igreja Católica Apostólica Romana. Então, na Idade Média, dificilmente você ouvia falar em ateísmo, mas havia casos. Eu trouxe dois aqui. Lucilio Vanini, filósofo, médico, livre pensador italiano, que foi queimado por ateísmo em Tolosa no dia 9 de fevereiro de 1619. E Casimirs, difícil esse nome, Tiskininski, filósofo, escritor, nobre, latifundiário, soldado polonês, julgado e condenado por ateísmo no reino da Polônia, decapitado e tendo seu corpo queimado em 30 de março de 1689. Estamos falando aqui da Inquisição, né? Então a Inquisição da Igreja Católica Apostólica Romana costumava torturar, queimar, matar hereges. Protestantes foram mortos muitos. E esses casos de ateísmo também eram considerados heresia e pessoas eram mortas nesse sentido. No Renascimento e Iluminismo, o ateísmo, como uma posição explícita de descrença na existência de divindades, começou-se a desenvolver de forma mais visível durante o Renascimento e o Iluminismo, períodos de ascensão do racionalismo. A gente vai estudar todos esses ismos, mas a ideia é a seguinte: depois da Idade Média, muitos homens começaram a se levantar numa reação ao obscurantismo, ao período de governar o mundo com base na ignorância do povo, da Igreja Católica Apostólica Romana. E alguns desses homens que retornaram às escrituras se tornaram reformadores, foram pelo caminho correto. Mas muitos destes abandonaram o caminho da Igreja Católica Apostólica Romana e foram para um caminho de racionalismo, de achar que agora é a razão que é a mãe de todas as coisas. E aí esse pessoal acabou descrendo da palavra de Deus, do poder de Deus, em última instância acabaram descrendo até de Deus, colocaram a razão como a mãe de tudo, como um tribunal, né, para julgar todas as coisas pela razão. Esse foi o período do racionalismo. O humanismo renascentista colocou o ser humano no centro do universo, contrastando com a visão teocêntrica da Idade Média, onde Deus era o centro de tudo. Então, como uma reação à Igreja Católica Apostólica Romana, você tem agora um humanismo nascendo, em que o importante é o homem, não é mais Deus, uma rejeição às coisas de Deus. O iluminismo, confiando que a razão e o conhecimento eram as luzes, por isso iluminismo, né? As luzes da razão, que afastavam as trevas da superstição e da ignorância, tomou a razão como guia e negou tudo que não pudesse ser provado naturalmente. Então, alguns ateus que se destacaram neste período: Denis Diderot, que era um enciclopedista francês; Paul Henri d'Holbach, que era um filósofo e materialista francês. Na história moderna,
A Revolução Francesa teve um impacto profundo na relação entre religião e Estado, promovendo uma secularização significativa, em alguns momentos influenciando ideias ateístas, especialmente durante os períodos mais radicais do movimento. Então, a Revolução Francesa foi um desses gritos contra a Igreja em prol de racionalismo, né, de colocar a fé na razão e não em Deus. Eu cito aqui um autor que disse o seguinte: o ateísmo tomou o pedestal na França revolucionária na década de 1790, os símbolos seculares substituíram a cruz, na Catedral de Notre-Dame, o altar, o lugar sagrado, foi convertido em um monumento à razão, o calendário cristão da França foi abolido, mosteiros, conventos e propriedades da Igreja foram apreendidos e monges e freiras expulsos, igrejas históricas foram desmanteladas. Então, a Revolução Francesa, ela não tinha qualquer ideal ligado a Deus, ela tinha essa rejeição às coisas religiosas, né? Há pouco tempo atrás, eu li um artigo de um streaming, né, de uma plataforma de vídeos católica, comparando a Reforma Protestante com a Revolução Francesa. São coisas totalmente diferentes, totalmente diferentes. A Reforma Protestante não foi uma revolução, a Reforma Protestante foi um retorno às Escrituras, numa época em que muita gente estava redescobrindo os clássicos e estavam voltando a estudar, não apenas a Bíblia, mas estavam voltando a estudar os clássicos, os filósofos do passado, na própria língua grega. Muitos humanistas voltaram a estudar os textos bíblicos na língua grega e voltaram às fontes. A gente costuma dizer que a Reforma Protestante foi um retorno ad fontes, em que voltou-se ao passado para descobrir a essência. E voltando-se ao passado, às fontes, ao início da Igreja, foi que eles perceberam que a Igreja da época deles, do final da Idade Média, estava totalmente diferente das Escrituras, da fé apostólica. Não precisa ser filósofo para fazer isso. Quer entender como é que deveria ser a Igreja hoje? Leia o Novo Testamento. As igrejas protestantes reformadas, que usam a Bíblia como regra de fé, elas têm a mesma fé dos apóstolos. A mesma fé, a mesma fé. Agora, eu costumo repetir, se nós trouxéssemos Paulo, Pedro, João numa imaginária viagem ao tempo, aos nossos dias, e mostrássemos para eles no que se tornou a Igreja Católica Apostólica Romana, eles cairiam para trás, porque a quantidade de doutrinas, de dogmas, de coisas que foram inventadas no decorrer do século é absurdo. Então, você quer a religião verdadeira? Leia o Novo Testamento. A definição de uma igreja, aquilo que nós devemos crer como igreja, está no Novo Testamento. Os apóstolos que foram escolhidos por Cristo criam daquela forma. E quando nós cremos apenas naquilo que está no Novo Testamento, nós temos a mesma fé dos apóstolos, sem acréscimos, sem invenções. Então, a Revolução Francesa foi outra coisa, foi uma rejeição de qualquer tipo de religiosidade. Tá? O primeiro tratado ateísta em língua inglesa é atribuído ao poeta Percy Bysshe Shelley, expulso da Universidade de Oxford, na Inglaterra, em 1811, por escrever um panfleto anônimo intitulado A Necessidade do Ateísmo. No mesmo período, na Alemanha, o Ludwig Feuerbach publicou A Essência da Cristandade em 1841, influenciando pensadores ateístas alemães do século XIX, como Karl Marx, Arthur Schopenhauer e Friedrich Nietzsche. Vamos ver alguns desses então. Karl Marx, que é bastante conhecido, né, como mais no viés político, ele foi um filósofo ateu. E o Marx negou a existência de Deus e chamou a religião de ópio do povo, isto é, um narcótico que aliviava as suas dores
mas os anestesiava quanto às lutas sociais. Então eu peguei um trecho do livro do Karl Marx, Crítica da Filosofia do Direito de Hegel, que está disponível na internet, né? Já não tem mais direitos autorais, é uma literatura mais antiga. E nesse livro ele diz assim: a miséria religiosa constitui ao mesmo tempo a expressão da miséria real e o protesto contra a miséria real. A religião é o suspiro da criatura oprimida, o ânimo de um mundo sem coração, assim como o espírito de estados de coisas embrutecidos, ela é o ópio do povo. Então, por que Marx chama a religião de ópio do povo? Porque é um narcótico que anestesia as mentes, tira a dor, mas anestesia as mentes e a pessoa não se envolve nas questões sociais. A visão de Karl Marx era apenas social, era apenas deste mundo, ele não cria em Deus. Ele queria que o mundo fosse transformado pela revolução das classes, né? Era a pregação dele. No mesmo livro ele diz: a religião não cria o homem, mas o homem cria a religião. Então Karl Marx foi um ateu bastante conhecido que pensava na transformação de um mundo pela luta, pela revolução das classes, mas não cria em Deus, entendia que a religião era algo para ser desconsiderado. O Friedrich Nietzsche, filósofo do século XIX, sustentou que a crença em Deus havia sido o fundamento moral do mundo, mas que com a morte de Deus, no pensamento moderno, novos valores deveriam ser criados até que os homens atingissem um estado moral mais elevado, chamado por ele de super-homem. Alguém desvinculado de leis, tradições e costumes religiosos. Então, em um dos livros dele, no A Gaia Ciência, um dos seus personagens, porque não é um livro assim narrativo, teórico, mas é o uso de personagens, né? Um dos personagens diz: Deus morreu, Deus continua morto e fomos nós que o matamos. Então, na cabeça do Nietzsche, a ideia de negar Deus ou de matar Deus era um avanço da humanidade. Você ia construir a humanidade com outros valores até chegar no que ele chamava aqui de um super-homem. No século XX, chegando mais perto de nós, o ateísmo do século XX achou guarida em outros sistemas de pensamento, tais como positivismo, marxismo, anarquismo, existencialismo, humanismo e feminismo. A gente vai estudar todos no decorrer dos domingos. Além de filósofos como Bertrand Russell, Alfred Julius Ayer, John Neymar, Findlay, John Jamieson, Carswell, Smart, John Dewey, a gente vai estudar quando falar de pragmatismo. O ateísmo do século XX ganhou uma nova categoria, ateísmo de Estado. Então a gente entra num novo capítulo aqui, não visto no passado, que é quando alguns países se declaram ateus. Tá? Eu não coloquei nessa lista, mas agora me ocorre que o Uruguai, o nosso vizinho aqui, ele é um país ateu, na lei, na Constituição. E quem conhece um pouquinho de Uruguai sabe o que isso resultou para o país: liberação de drogas, de aborto, de uma série de coisas que não tem beneficiado o país em nada. Tá? Mas os países mais conhecidos eu vou tratar aqui. União Soviética. Em 1922, o governo soviético prendeu o patriarca da Igreja Ortodoxa Russa. Após a morte de Vladimir Lenin, Joseph Stalin, que é o da foto, perseguiu a igreja durante as décadas de 1920 e 1930. Muitos padres foram mortos e presos, milhares de igrejas foram fechadas, algumas transformadas em hospitais. Em 1925, o governo fundou a Liga dos Ateus Militantes. Então, é bastante conhecido que na antiga União Soviética houve muita perseguição contra cristãos, porque o Estado comunista implantado ali, ele sempre foi avesso a cristãos. Em muitos países de linha socialista, marxista, comunista, os cristãos foram perseguidos. Por quê? Porque Marx era ateu e Marx via a religião
como, não apenas como um narcótico que anestesiava, mas como um impedimento para que a revolução acontecesse. Por isso que em países assim cristãos foram tão perseguidos. Na Itália, entre 1922 e 1943, ela foi governada pelo ateu Benito Mussolini, líder do fascismo italiano, movimento político radical que a princípio pedia a secularização da propriedade da igreja na Inglaterra. Para ele, os padres eram germes e o Papa era um tumor maligno. Então Mussolini, ele foi batizado na infância como católico, mas na juventude ele se tornou ateu e depois ele foi o líder de um partido político que era esse partido daqui do fascismo, né? O fascismo, gente, é uma referência a um símbolo romano antigo em que os líderes de Roma usavam um machado contornado por faces, isso é, por pedaços de varas. Então, quem tinha esse machado encapado, digamos assim, com varas, tinha o poder para matar as pessoas, eram os líderes de Roma. Então, o Mussolini criou um partido com essa visão: a gente vai implantar aqui um governo na base da violência, quem discordar vai ser morto. Esse partido, que a princípio era um partido chamado fascista, ele se tornou depois a própria forma de governo, com Benito Mussolini subindo ao poder. E ele era totalmente anticatólico, mas ele era um político e em 1929 ele moderou sua posição e fez um acordo com o papado no Tratado de Latrão com o Papa Pio XI. Então o que aconteceu? Na Itália, Mussolini percebeu que não ter o apoio da Igreja Católica era um suicídio político, porque se o Papa dissesse não votem nesse Mussolini, ele não seria eleito nunca. Então ele fez um acordo com o Papa Pio XI e no Tratado de Latrão a Igreja foi bem recompensada. Foi nesse tratado que a Igreja ganhou o território do Vaticano. O próprio Mussolini deu o Vaticano para a Igreja e deu quantias milionárias em dinheiro, tá? Eu recomendo a aula 47 da nossa série Erros do Romanismo, que está lá no YouTube, a aula sobre o Vaticano em que o Lauro ministrou. E aí você vai ter detalhes dessa história e como surgiu o Banco do Vaticano, que é uma das instituições mais poderosas ainda nos dias de hoje. De onde que surgiu tanto dinheiro? Sim, na maioria dos casos. Não é porque, na verdade, assim, e realmente, né, as pessoas que têm a ganância não estão preocupadas com religião nem com Deus, principalmente. Então, não é porque eles não acreditavam por motivos que muitas vezes as pessoas falam, ah, como é que pode? Com uma partícula, não por isso, mas porque o interesse dele era o poder. Eu acho que sim, as duas coisas, né? O Mussolini, ele rejeitava qualquer ideia de Deus. E além disso, era um grande impedimento para os projetos de poder. Era o caso dele, de fato. Então é isso mesmo. Na Alemanha nazista, sob o comando de Adolf Hitler, a Alemanha nazista não se tornou ateísta, mas o regime sempre olhou para o cristianismo como um empecilho no caminho do controle total sobre a sociedade. Então, não houve uma declaração de que o nazismo é anticristão, mas a religião era um impedimento. Hitler escreveu num dos seus livros o seguinte: quando o nacional-socialismo, que era o partido, né, nazista, tiver governado por tempo suficiente, não será mais possível conceber uma forma de vida diferente da nossa. A longo prazo, o nacional-socialismo e a religião não serão mais capazes de coexistir. Então, para Hitler, ia chegar um tempo em que a religião teria que ser extirpada, porque ela seria um impedimento para o nazismo. Nos campos de concentração, e aí você se lembra da história, né, o período que a gente chama de Holocausto,
6 milhões de judeus foram mortos neste período. Nos campos de concentração, as Bíblias ou qualquer outro livro religioso eram proibidos. Corrie ten Boom narra no livro O Refúgio Secreto, eu tenho a capa aqui de uma das edições mais antigas, as atrocidades cometidas pelo nazismo e os dias em que ela passou com sua irmã nos campos de concentração, né, são narrados aqui no livro Refúgio Secreto. Alguém já leu o Refúgio Secreto aqui? Ok. Quem não leu, recomendo com ênfase. É a história de uma família de holandeses que, quando o nazismo começou a avançar por aquelas nações e entraram na Holanda, essa família de crentes, eles ficaram com muita pena, misericórdia dos judeus que seriam capturados, e eles construíram no quarto, do lado do guarda-roupa, uma passagem secreta, como que um cômodo, né? Então você olhava assim, você via o guarda-roupa, mas dentro era um cômodo, por isso o refúgio secreto, e eles passaram a abrigar os judeus do bairro dentro deste cômodo secreto. A história é muito bonita, muito cativante. Eles tinham toda uma dinâmica caso aparecesse um oficial do nazismo na porta, mas eles abrigaram mais de 10 pessoas, né? Se eu não me engano, umas 20 pessoas ali, mas foram descobertos, foram denunciados, a polícia nazista chegou neles e aí eles foram, ela, a Corrie e a Betsy, que eram irmãs, foram levadas para campos de concentração e pregaram muito o evangelho, e muitas mulheres judias se converteram ao Senhor por causa da vida destas irmãs. A Betsy morreu, estou dando todos os spoilers aqui, né? E a Corrie sobreviveu por milagres de Deus, ela sobreviveu e saiu para contar a história, e rodou o mundo contando a história do que foi esse período. É um livro precioso, eu recomendo a leitura com entusiasmo. Mas o nosso ponto aqui é que, embora na Alemanha nazista não houve essa declaração de um Estado ateu, havia uma perseguição, né? Nos campos de concentração ninguém poderia portar Bíblia ali, porque se fosse pego era morto. Na Europa Oriental, países como a Bielorrússia, Bulgária, Estônia, Letônia, Albânia, Rússia, já foi falado, e Ucrânia, experimentaram políticas fortes de ateísmo estatal. Na Romênia, por exemplo, num período em que houve um regime comunista ateísta, de 1947 até 1989, neste período muitos cristãos foram perseguidos e torturados, dentre eles Richard Wurmbrand, pastor e fundador da missão A Voz dos Mártires. Ele conta sua história no belo livro Torturado por Amor a Cristo. De novo, alguém já leu esse livro, Torturado por Amor a Cristo? Ok, recomendo a leitura também. Esse irmão, ele foi torturado durante anos para entregar a localização da igreja subterrânea, que eram as igrejas que aconteciam escondido embaixo do sistema. E ele não cedeu, não cedeu. E ele passou anos sendo torturado sem entregar os seus irmãos. É um desses livros inspiradores também, viu, de homens que sofreram por Cristo. Chegou ao ponto de torturarem e matarem o seu filho na sua frente, porque perceberam que ele não entregava, foram buscar o filho e torturaram e mataram o filho na frente dele. Então, é um livro desses que você tem que ler e louvar a Deus pelas condições tranquilas da nossa vida no Brasil, porque alguns irmãos derramaram sangue por conta do evangelho. Agora veja, um regime comunista ateísta. Então, comunistas, marxistas, sempre tiveram essa visão ateísta e sempre perseguiram cristãos no decorrer do mundo. Na China, em 1949, a China continental tornou-se um Estado comunista sob a liderança do Partido Comunista Chinês de Mao Tse-tung. Mao Tse-tung matou muita gente, muita gente. Sob Mao, a China tornou-se oficialmente ateísta e, embora algumas práticas religiosas pudessem continuar,
sob supervisão estatal, grupos religiosos considerados uma ameaça à ordem foram suprimidos. Escolas religiosas e instituições sociais foram fechadas, missionários estrangeiros expulsos e práticas religiosas locais desencorajadas. Ainda hoje, há uma perseguição na China contra cristãos. Você tem igrejas cristãs na China, até igrejas evangélicas, mas fiscalizadas pelo Estado. O sermão do pastor tem que passar primeiro por um censor antes dele pregar. Essas são as igrejas oficiais, mas há igrejas, igrejas que estão se reunindo contra o governo, né? Igrejas que se reúnem de forma escondida, de crentes fiéis, vigorosos. Então, há muitos crentes lá na China lutando contra um sistema que os persegue. Coreia do Norte. Em 1940, quando Kim Il-sung, avô do atual ditador, assumiu o poder, ele decidiu eliminar qualquer influência do cristianismo para governar soberano. Com a ajuda da União Soviética, todas as religiões foram banidas, assim como em outros países socialistas. Templos e igrejas foram fechados, livros sagrados foram destruídos. Ainda hoje, há crentes na Coreia do Norte, mas proibidos. É um regime fechado que não tolera cristianismo. Tá? E no século XXI, chegamos no nosso século. Aqui nós temos os chamados quatro cavaleiros do não apocalipse. Eles foram apelidados porque é uma geração de escritores que fez com que o neo-ateísmo ou o novo ateísmo entrasse aqui no século XXI. Então, no século XXI, nós tivemos o surgimento do neo-ateísmo com publicações de livros criticando a religião. Então, basicamente foi isso. Alguns filósofos começaram a soltar livros de crítica à religião, um atrás do outro, e isso deu impulso para um novo ateísmo. Em 2004, Sam Harris, que é este daqui, filósofo, lançou A Morte da Fé, Religião, Terror e o Futuro da Razão. Em 2006, Richard Dawkins, biólogo, ele lançou Deus um Delírio, Richard Dawkins é esse aqui. Em 2006, Daniel Dennett, filósofo, Quebrando o Encanto, a Religião como Fenômeno Natural, é esse aqui. E esse dos quatro já está falecido, também dá para ver que é o mais velho, né? Ele já faleceu. Em 2007, Christopher Hitchens, jornalista, esse aqui, lançou Deus Não É Grande, Como a Religião Envenena Tudo. Esses livros, eles venderam bastante e houve aí um impulso num mundo como o nosso, caído, que se distancia cada vez mais da palavra. Muita gente encontrou o ateísmo como quase uma religião. O ateísmo, na verdade, se parece com uma religião. O Richard Dawkins, por exemplo, Eu assisti uma entrevista em que ele falava que no site dele há uma seção chamada O Cantinho dos Convertidos, em que aqueles que se julgavam cristãos e se tornaram ateus podem entrar lá para dizer como é que foi o processo de, entre aspas, conversão ao ateísmo. Me diga se isso não é religião, gente. É religião, né? Então o ateísmo, na verdade, se parece uma religião. Você tem pessoas, né, defendendo a causa como se fosse uma religião. Muito bem, essa é a parte histórica, um panorama na parte histórica até chegar nos nossos dias, em que há uma crescente de ateísmo, inclusive entre os mais jovens. Há alguns anos atrás, eu fui convidado para falar numa escola, o professor de biologia, dividiu a classe em grupos para que cada grupo trouxesse alguém para falar sobre a origem do universo, a origem da vida. E nessa classe de uns 50 alunos, segundo grau ensino médio, adolescentes, né? Havia ali umas 5 meninas adolescentes crentes. Então elas chamaram um pastor para falar para dar a visão de origem da vida segundo as escrituras. E eu fui lá e eu falei bastante, e alguns adolescentes, muito tristemente, se identificaram com Mateus.
E eu pensei, meu pai, adolescentes se identificando com Mateus, que coisa triste. Então, essa é uma época difícil, em que parece que é uma modinha aí, adolescentes se identificarem ateus. Por que será que é uma moda? Porque tem muita gente com ares de sabedoria criticando a religião e dizendo que o melhor caminho é o ateísmo. E aí pega a fase da adolescência, que é uma fase de certa revolta, né? De se posicionar contra os pais, porque os pais estão errados e eu estou certo, todo mundo aqui já foi adolescente. Então pega nessa fase e aí alguns acham que o ateísmo é o caminho de romper com a tradição dos pais, romper com as ideias do mundo, infelizmente. Muito bem, falando rapidamente sobre crenças, o ateísmo não demanda discussões à parte, ele é por sua natureza totalmente negativo, não afirma nada, simplesmente nega o que o teísmo confessa. Então o que é o ateísmo? É a negação de tudo aquilo que nós confessamos, de que existe um Deus, de que existe um mundo espiritual, de que há vida fora da matéria, não é morreu e acabou, existe, cada ser humano tem um espírito que vai sobreviver depois da morte, é a negação de tudo aquilo que nós afirmamos, esse é o ateísmo. Sem a existência de Deus para dar sentido à vida, os ateístas geralmente procuram por outras fontes de sentido. Por exemplo, na mecânica do mundo natural, os naturalistas, nós vamos estudar. Na humanidade, os humanistas. Nas experiências subjetivas da vida, os existencialistas. Ou nas suas crenças pessoais, os relativistas. Então, nós buscamos o sentido da nossa vida em Deus. Quem não tem Deus, vai buscar em outras coisas. Vamos para a parte final do estudo, que é uma resposta bíblica. Eu vou começar aqui com alguns argumentos lógicos e depois vamos partir para os argumentos bíblicos. Os argumentos lógicos podem ajudar aqueles que não creem na Bíblia. Eu não sei se você já se deparou tentando evangelizar uma pessoa que você cita textos bíblicos e ela fala, mas eu não creio nisso aí, isso aí é um livro escrito por homens. Então você pode usar da lógica, tá? É claro, gente, quem converte é o Espírito Santo, tá? Então esse é um ponto inicial da conversa. Se o Espírito Santo não tocar na pessoa, não há conversão, não é a tua argumentação lógica que vai resolver, nem citar a Bíblia é a nossa ferramenta de trabalho, né? Porque a Bíblia é a palavra de Deus. Mas se não houver a iluminação do Espírito Santo, ninguém se converte. Não depende da minha argumentação, depende de nós pegarmos a palavra e Deus, por sua misericórdia, salvar a pessoa. Mas os argumentos, eles servem, por vezes, para mostrar que a nossa fé não é um salto no escuro. Nós temos boas evidências e bons argumentos, até do ponto de vista lógico. Então vamos começar por eles. Primeiro, pense nos séculos da nossa era. Eu estou aqui mirando em alguém que não crê na Bíblia, tá? Pense nos séculos da nossa era, em cristãos sendo obrigados a dizer César é Senhor, mas dizendo Cristo é Senhor e recebendo torturas e morte por causa disso. Ninguém morreria por uma mentira. Ninguém tinha dúvidas de que Jesus Cristo havia existido. Flávio Josefo, historiador judeu, testemunhou a existência de Cristo. Flávio Josefo não era crente, não era cristão, era judeu. Os judeus eram contra o cristianismo. Então você tem um historiador judeu dizendo, houve um homem chamado Jesus Cristo e ele andava com discípulos. Estabelecido este ponto de que Cristo é real, e aliás, a marcação do tempo da nossa história é dividido antes de Cristo e depois de Cristo. Não há dúvida de que Cristo existiu. Estabelecido este ponto, a evidência da existência de Deus é uma consequência lógica. Você crê que Cristo existiu, que Cristo é um personagem real que existiu? Creio. O que que Cristo pregou? O que que Cristo ensinou? Como é que ele morreu? Então, se você crê que Cristo existiu, você deve entender que a mensagem dele era verdadeira e tudo relacionado a Cristo era verdadeiro também. Veja, homens morreram afirmando ele ressuscitou, ele ressuscitou. Homens morreram afirmando isso.
Está bem evidente. Segundo, pense na história da Bíblia. Os judeus dão fé de que os livros do Antigo Testamento são revelação direta de Deus e até muçulmanos acreditam em partes da Bíblia, ali no começo. Judeus, muçulmanos e cristãos têm grandes diferenças, mas nenhuma dúvida sobre a existência de Deus. Então você tem uma tradição aí, uma história milenar de pessoas que não tinham dúvida de que Deus existe. Terceiro, pense na confiabilidade da Bíblia. Há mais de 3 mil manuscritos hebraicos do Antigo Testamento e há mais de 20 mil manuscritos do Novo Testamento. Eles confirmam a autenticidade e a historicidade do texto. Só para efeito de comparação, existem 7 mil manuscritos dos escritos... Existem 7 manuscritos dos escritos de Platão e 643 manuscritos da Ilíada de Homero. Mesmo com números tão pequenos, nenhum historiador crê que Platão e Homero não existiram. Deixa-me traduzir isso aqui. É o seguinte, nós não temos as cartas de Paulo originais, porque esse material é perecível, gente. Um pergaminho que foi escrito há 2 mil anos atrás, ele se perde. Mas o que nós temos? Mais de 20 mil cópias dessa carta original. Esses são os manuscritos. Numa época em que não existia xerox, como é que você passava esses textos? Na cópia. Então, com relação aos textos do Novo Testamento, nós temos mais de 20 mil cópias. Então, não há dúvida. Quando alguém fala assim, eu não creio na Bíblia porque esse livro foi alterado por homens. Nós temos mais de 20 mil cópias que mostram que o texto que está aqui em português é o texto das cópias. Percebeu a confiabilidade? E a comparação é com escritos da filosofia. Eu tenho 7 manuscritos dos escritos de Platão, muito menos do que da Bíblia. E ninguém nega que foi Platão que escreveu os textos de Sócrates. Eu tenho 643 cópias antigas da Ilíada de Homero, e ninguém nega que o autor foi esse. Agora, quanto à Bíblia, a evidência é muito maior, 3 mil manuscritos do Antigo Testamento e 20 mil manuscritos do Novo Testamento. É uma confiabilidade documental de registro enorme, enorme. Tá? Então não há dúvida quanto à veracidade, à confiabilidade da Bíblia. Por fim, em termos de argumentos lógicos, pense nos eventos sobrenaturais. Por que existem eventos sobrenaturais inexplicáveis neste mundo? Por que doentes a um fio da morte, desenganados pela medicina, são curados e vão para casa? Você deve se lembrar de cenas na época da pandemia, de velhinhos saindo do hospital de cadeira de rodas, indo para casa. E você deve se lembrar também de crianças e jovens morrendo na pandemia. Por que uns morreram e outros não? Aliás, você já deve ter visto cenas de atletas morrendo no campo de futebol. A alimentação orientada, imagine aí num atleta profissional, os cuidados que ele tem com saúde, check-up, alimentação, tudo reguladinho. O jogador de futebol tem um problema no coração ou na cabeça, cai duro no campo. Então, pela lógica, quem é jovem e tem boa saúde deveria viver até os 100 anos, não é assim? Pela lógica, como é que a gente tem jovens com toda a saúde morrendo e alguns idosos com tantos problemas sobrevivendo? Quer dizer, aí a gente pensa nos textos de Paulo, no começo da carta dos 1 Coríntios, que diz que a sabedoria dos homens é loucura para Deus e que Deus, ele inverte essa sabedoria, né, para que os homens percebam. Sim. Está chegando o microfone. Ele trabalhava como em prédios, né?
Uhum. E ele, de repente, pof, caiu. Aí chamaram os bombeiros lá, de saúde. Eles fizeram as manobras aqui no peito dele, uhum, por 20 minutos, que eles disseram que são 20 minutos. Se não voltou, está, uhum, morto. Uhum. E fizeram os 20 minutos, ele não reagiu. Mas eles tentaram mais até os 34 minutos, uhum, e ele reviveu. Então eles falaram, ele estava morto e ressuscitou. Uhum. Um homem forte, sabe? Então ele dando depoimento, falando que ele teve uma oportunidade de uma nova vida e que agora ele ia viver completamente diferente do que ele viveu. Uhum. Mas a ciência não acreditou que 20 minutos bastavam e agiram mais 34 e ele voltou. Há muitos casos assim, né, que a gente olha e fala, não, é inexplicável. Nós sabemos qual é a explicação. Nós sabemos que Deus cura, que ninguém vai antes da hora. Sim. Vai chegar um microfone aí para ti. Obrigado. Tudo bem, pastor? Bom dia. Primeira vez que eu venho aqui, eu estava no banco, fui na quarta-feira passada, eu tive parada cardíaca duas vezes. Meu coração parou de bater. E tinha dois médicos que tentou voltar meu coração e não conseguia voltar. Não respirava, ficava roxo, ficava vermelho e não voltava. A primeira não voltou, a terceira eu voltei. Olha só. E só tinha médico lá no local? Tinha médico no banco. Olha aí, a providência de Deus. Então, gente. Oi? É porque você tinha que estar aqui hoje para ouvir. Então veja, como acontecem coisas que a ciência olha e não sabe explicar, tá? A gente já teve casos de cura aqui na igreja, que os médicos olharam e falaram, não sei, vamos repetir os exames, né, Vânia? Então, há coisas que a ciência não explica, por quê? Porque nós não somos apenas matéria, nós temos um espírito dentro de nós, e porque é Deus quem determina o dia da nossa partida, ninguém morre antes nem depois, morre no exato momento. Então, por que atletas com alimentação regrada, exercícios físicos, plenas condições, morrem ainda jovens? Por que em religiões de linha espírita acontecem incorporações, curas mediúnicas com ponta de faca e de tesoura? Se existem eventos sobrenaturais, confirma-se que há uma realidade espiritual. Acontecem coisas estranhas em terreiros de Umbanda, em terreiros de Macumba, tá? Coisas assim que fogem do mundo natural. Então, observe que há uma série de argumentos lógicos. Agora, há o que nós temos de mais forte, que são os argumentos bíblicos. Então, vamos lá. O Salmo 14:1 diz assim, deixa-me só ver o nosso horário aqui. Tá. Terminando. Diz o insensato no seu coração, não há Deus. Corrompem-se e praticam a abominação, já não há quem faça o bem. Esse é um salmo que aponta para o ateísmo, né? O insensato diz no seu coração, não há Deus. E qual é a sequência do texto? E aí ele passa a fazer o bem? Não, né? A consequência lógica na filosofia chamada morte de Deus, quando a sociedade passou de considerar a Deus, é descambar para os prazeres mundanos e o não cuidado com o próximo, é o mal. Romanos 1:20, porque os atributos invisíveis de Deus, assim o seu eterno poder, como também a sua própria divindade, claramente se reconhecem desde o princípio do mundo, sendo percebidos por meio das coisas que foram criadas, tais homens são por isso indesculpáveis. Note, você observa um mundo maravilhoso que Deus nos deu, a criação belíssima, tudo funcionando, né, corretamente. Se você não crer em Deus, resta a opção do Big Bang, que nós já falamos aqui, uma explosão que gerou todas as coisas, que é bastante absurdo, né, gente? Eu falava esse dia lá no seminário, se você fizer uma bola de cimento, imagine aí uma bola de cimento grande, uma esfera de cimento, e na construção, dentro dela, você colocar um acionamento de explosivo, tá? A bola de cimento secou, o cimento está pronta. Aí você explode essa bola.
Você acha, qual é a chance dessa explosão gerar uma série de esferas, de bolinhas? Eu creio que vai gerar uma série de cacos. Não vai virar, não vai ser uma série de bolinhas. Vai gerar caco para todo lado. Como é que o Big Bang, né, vamos lá na teoria ateísta, como é que o Big Bang explodiu e gerou esferas? A maioria dos planetas são esféricos, rodando, e não todos estão rodando na mesma direção, né? Alguns rodam numa direção, outros rodam na outra. Orbitando o planeta Terra, desde que o mundo existe, ele está na mesma distância do Sol e da Lua. Se estivesse mais longe ou mais perto, ou nós morreríamos congelados ou queimados. Eu ia falar torrados, mas queimados é melhor. Quem é que fez esse ajuste fino no universo para que o Sol, Lua e Terra, no nosso caso, nunca perdessem essa distância? E eles não estão parados no universo, né? Eles estão, os três estão em movimento. Então, olha, eu já disse isso aqui, é preciso mais fé para ser ateu do que para ser cristão, tá? Olhando para o universo, olhando, a gente passaria um tempão aqui, não temos esse tempo, mas olhando para a criação de uma criança, para a formação de um feto na barriga da mulher, assim, são tantos detalhes que apontam para um Criador, são detalhes impressionantes, tudo aponta para um Criador, desde uma criança aos animais, às plantas, é beleza para todo lado, é uma criação que pressupõe um Criador, alguém que fez tudo com muita sabedoria. Os céus proclamam a glória de Deus e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. De fato, sem fé é impossível agradar a Deus, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe. Então é impossível um ateu agradar a Deus, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que Ele existe e que se torna galardoador dos que o buscam. Gênesis 1:1, no princípio Deus criou os céus e a terra. A Nancy Pierce, que escreveu Verdade Absoluta, Nancy Pierce foi aluna de Francis Schaeffer. Ela diz o seguinte: a Bíblia não começa com Deus é amor, a Bíblia começa com no princípio criou Deus os céus e a terra. Começa falando da criação. E não começa com um capítulo de defesa da existência de Deus. É um fato absoluto. A Bíblia não defende a existência de Deus. É como que se eu quisesse agora defender a existência do Sidney e usasse uma série de argumentos aqui para provar para vocês que o Sidney existe. É óbvio, ele está aqui, é óbvio. Então, eu não preciso de milhares de argumentos para mostrar que Deus existe. A Bíblia considera isso como um fato certo e absoluto. Vamos para os próximos assuntos. Deus existe. No princípio, Deus criou os céus e a terra. Tá? Ora, o homem natural não compreende as coisas do Espírito de Deus porque lhe parecem loucura e não pode entendê-las porque elas se discernem espiritualmente. Isso explica a cegueira dos ateus. Tá? Então, não adianta muita argumentação se Deus não tocar. Porque o homem natural, o homem sem Deus, ele nunca vai entender as coisas de Deus. Para entender as coisas de Deus, tem que ser um homem tocado pelo próprio Deus. Pois nele vivemos e nos movemos e existimos, como alguns dos vossos poetas têm dito, porque dele também somos geração. Paulo está em Atenas, que era o berço da sabedoria daquela época, e ele está citando autores do passado que criam que havia um Deus, algo superior, e o apóstolo Paulo está defendendo ali de que há um só Deus, né? No meio daquela multidão de deuses imaginários, há um só Deus. Concluindo então, o ateísmo só existe porque existe o teísmo. Ele é um parasita, ele é a negação do teísmo. E eu costumo dizer o seguinte: é rebelião, na verdade, é rebelião. Note, se eu não acredito na existência do unicórnio cor-de-rosa, por que eu vou passar a vida inteira publicando livros
sobre a não existência do unicórnio cor-de-rosa. Esse pessoal diz que não crê em Deus, mas eles passam a vida inteira tentando mostrar que Deus não existe, lutando contra Deus, na verdade, lutando contra Deus. Muitos ateus só defendem esta posição porque tiveram alguma decepção na vida em que esperavam algo de Deus e não tiveram. Isso é bastante comum também. Você vai encontrar ateus que não nasceram ateus, mas ali pela adolescência, a mãe morreu de câncer, eu já ouvi ateu falando isso. E aí ele diz, não, minha mãe não poderia ter morrido daquele jeito. Se minha mãe morreu daquele jeito, é porque não existe Deus. É uma revolta, é uma não conformidade com o que aconteceu na sua vida. Então é mais fácil a pessoa dizer não existe Deus, porque ela se sente injustiçada, do que continuar confiando em Deus. Sim. Voltando na sua fala anterior, que o senhor falou que espaço mais tempo tentando combater a existência de Deus, porque todo homem, querendo ou não, foi criado à imagem e semelhança de Deus. Quando Deus sopra o fôlego da vida, quando Deus dá a vida ao homem, é inato no homem a existência de Deus. Isso torna nato dentro do homem. E o homem tenta matar isso de qualquer maneira. Então, por isso que ele vai passar a vida inteira tentando matar a existência de Deus, porque ele se rebela contra aquele que o criou. É isso mesmo. Isso toca no que eu vou falar agora. Muitas pessoas preferem afirmar a inexistência de Deus para livrarem-se das regras e viverem do jeito que bem entendem, cometendo pecados, né? Então, eu tenho de forma inata, de forma na minha consciência, a concepção de que eu não posso fazer aquilo que eu quiser. Existe um Deus que está de olho no meu comportamento. Então é mais fácil eu matar essa ideia e negar essa ideia, e aí eu estou livre para fazer todo tipo de pecado que eu quiser. Então, é o que eles chamam de libertação, mas na verdade, como nós vimos no sermão, é um afundamento na escravidão do pecado. Sim, Vânia. Entra até na questão de que povos que nunca tiveram conhecimento de Cristo adoram alguma coisa, alguma coisa superior. É verdade. É tão inato essa história, a questão de que existe um ser superior, que índios que nunca tiveram conhecimento adoram o sol, a lua, as estrelas. Exatamente. Então, não tem Há como um fugir. Sentimento no coração do ser humano de adoração. Então, quando eles não conhecem o Deus verdadeiro, eles vão adorar o sol, a lua, o fogo, porque isso é inato, exatamente isso. E para terminar, uma pergunta intrigante. Você nunca vai ouvir um ateu criticando Satanás, somente Deus. Por que será? Ué, um ateu não crê em Deus e não crê em anjos também, não crê em demônios, não crê em nada. Por que só criticam Deus? Percebe? Como algo espiritual envolvido aí, tá? Não é descrença, é rebelião. É rebelião. Está chegando o microfone. Tanto que existe um Deus, no fundo, eles sabem tanto que existe um Deus que eles têm medo do poder e da soberania de Deus acima deles. Sim, queriam, sim. Eles, né, reinar aqui na Terra e não deixar que Deus reine. Exatamente. Tem uma frase engraçada que diz assim, ninguém é ateu na turbulência do avião. Quando o avião começa a tremer muito. Até aí. No momento lá de uma situação complicada, ai meu Deus. Tem um fato, tem uma entrevista do Richard Dawkins num rádio, num podcast, em que fazem uma pergunta para ele, e aí ele não lembra do autor que ele tem que mencionar, e aí ele começa a falar, oh my God, oh my God, oh my, ai meu Deus, ai. E o outro, ele fala, como é que é? E o,
e o Richard Dawkins tentando lembrar, oh my God, oh my God. Muito engraçado, né? Porque o Richard Dawkins, desses quatro citados aí, ele é o mais agressivo, ele é o mais combativo. Ele, você lê e ouve o que ele fala sobre Deus, não é uma simples não crença, é ódio contra Deus, é ódio mesmo contra Deus. Então, no fundo é isso. Quando a situação aperta, que você não tem mais para quem clamar, os médicos estão dizendo que não tem jeito, você vai correr para quem? Então, eu já contei aqui o caso de um presbítero em Santa Catarina, o presbítero Pascoal, era ateu, professor da USP, doutor na USP, ateu, e no momento entre vida e morte, ele pediu uma Bíblia e se converteu. E hoje, eu não sei se ele ainda está vivo, faz tempo que eu não tenho contato com ele, mas presbítero, virou presbítero da igreja. Então, Deus pode converter ateus, viu gente? Não há coração tão duro que não possa ser convertido. Inclusive os quatro ali da fotografia, um já foi, mas Deus pode converter ateus. É, né? Você se declarava, né? Isso. Isso, ok. Espero que você diga ex-ateu na próxima conversa. Ok, meus irmãos, vamos encerrar então. Ficou alguma dúvida? Alguém gostaria de falar mais algo? Vamos encerrar com uma oração. Pai Santo, nós te louvamos por tua santa palavra. Te louvamos, Pai, porque a fé que nós temos de que o Senhor existe, de que o Senhor nos salvou, ela foi colocada no nosso coração, Pai, desde que nós somos criados e foi confirmada por meio da tua palavra e por meio da tua atuação na nossa vida, Pai. Nós sentimos de fato a tua presença na nossa vida. Pedimos que nos abençoe, abençoe a todos que estamos aqui, todos nós, para que tenhamos cada vez mais certeza, convicção de que tu és um Deus real, que age na nossa vida, que nos salva em Cristo Jesus. Abençoa para que sejamos instrumentos também para levar o teu evangelho a muitas pessoas que estão sendo enganadas pelas filosofias deste mundo. É o que nós pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém.